objetivo de reunir forças políticas para elaborar propostas que contribuam para a construção de um novo modelo de Estado, o Café Sindical reuniu diversas entidades dos servidores públicos, como o Sinfaz Fisco, que representa os gestores e auditores fiscais da Fazenda de Minas Gerais, e o Sind Receita, que representa os analistas tributários da Receita Federal, para discutirem o papel do Estado e do servidor público, principalmente nesse momento em que os atuais governos discutem reformas significativas na vida da população, como a reforma da Previdência e a reforma tributária. Nós temos que entender esta crise gerada no Estado, que serve a que e quais interesses. Me parece, e nós estamos vendo algumas análises muito interessantes, mostrando que o Estado brasileiro é um Estado que tem sucesso na exclusão, e não na inclusão social, no desenvolvimento, na partilha dos bens para a comunidade, para o conjunto da sociedade brasileira. E os servidores públicos têm um papel muito importante. Fazer um Estado forte para defender os interesses comuns depende não só da infraestrutura, mas depende fundamentalmente da organização de recursos humanos em todos os sentidos. Nós temos uma universidade pública para quê e para quem? Nós temos um setor de arrecadação que arrecada de quem? O quê? Os recursos arrecadados servem a quem? Essa discussão passa por aqui e é muito importante que ela se faça também no âmbito mais amplo possível, que possamos estar envolvidos os políticos, os sindicatos, os servidores públicos, a sociedade de um modo geral, para que no conjunto, diante desta crise, que eu acho muito positivo, a crise é reveladora dos problemas. Dentro da crise, a gente possa levantar os problemas, fazer uma boa equação desses problemas e avançar nas perspectivas de fazer da crise um momento de grande oportunidade para mudar a história do Brasil. Os sindicatos, né, as centrais, federações, ela tem que estar sempre concatenada com o que pensa a sociedade, né, o meio universitário, e é desses debates que a gente consegue melhorar as nossas ideias, as nossas soluções, para trazer para o dia a dia a solução para os problemas que nós temos, que são muitos e são muito complexos. Agora, por exemplo, começa a entrar na pauta de discussão do governo federal a reforma tributária, que inclusive nós vamos fazer um seminário em Brasília para discutir desse assunto, a reforma tributária. E mais uma vez, né, nós teremos políticos, teremos cientistas, teremos sindicalistas para debater essas questões que interferem no dia a dia nosso, e nós não podemos ficar de fora das discussões. A ideia aqui é a gente entender o Estado. Então, eu vou falar um pouco da história do Estado, entender os conceitos do Estado liberal, Estado social e a atual crise do Estado no mundo inteiro. E o que seria isso, né? Eu acho que a gente está vivendo hoje uma guerra ideológica muito profunda, muito forte. E há um retorno aí de alguns zumbis, podemos falar. Entre esses zumbis está esse retorno, essa crença do Estado mínimo, né, dessa tentativa de um Estado liberal que fracassou, né, fracassou no século XIX, nas experiências também do século XX, e agora aparece como se fosse uma novidade, mas não é uma novidade, é uma coisa antiga, algo que pode resolver os nossos problemas, não vai resolver os nossos problemas, e a gente precisa tratar isso com seriedade. Então a ideia é conceitualmente entender, né, o que é o Estado, quem criou, por quê, né, como é que ele se desenvolveu, como é que ele se transformou e quais são as alternativas que se apresentam hoje para o mundo que está em crise. Né, e entendendo que a gente está vivendo um modelo de esgotamento, né, de um sistema, né, de um sistema econômico, de um sistema político, né, e mesmo dessa lógica desse Estado moderno. Nós vamos refletir, fazer uma reflexão aqui coletiva em relação, por exemplo, o que houve em 2008, quais foram as grandes transformações que adviram daí a partir da crise financeira, como os estados têm se comportado, e refletir também sobre a questão da Grécia, da Espanha e de uma série de outras crises que são posteriores a 2008, mas que têm afetado efetivamente o ambiente da constituição de vagas de trabalho e da condição de vida dos trabalhadores. Eu creio que nós estamos diante de um momento bastante severo, diante de uma inflexão muito grande, diante de um momento de retração de postos, de criação de postos de trabalho, e mesmo quando esses postos são criados, eles são criados de maneira precarizada. Nós estamos diante de desafios que são coletivos,
que não serão resolvidos nem por uma pessoa, nem por um segmento social, e sim por uma decisão coletiva.